Olá, amigos e amigas do Grande ABC. Eu sou Marcela Munhoz, editora do Núcleo Digital, e tenho um recado muito importante para dar para você. Eu estou aqui na USCIS, ao lado de um professor que vai falar para a gente do workshop do Desafio de Redação. É a 12ª edição desse projeto fornecido pelo Diário do Grande ABC, e essa vez, esse ano, vai ter esse workshop para professores de graça, no sábado. Então, esse professor aqui vai falar um pouquinho sobre o projeto, certo? Muito obrigada por estar aqui com a gente, por explicar um pouquinho do que é esse workshop. Do meu lado é o professor Joaquim Celso Freire, ele é de administração e de... Eu coordeno também as atividades de extensão da USCIS. Isso mesmo. Então, professor, qual é a importância dos professores participarem, dos docentes estarem aqui no sábado para aprender um pouquinho mais sobre esse assunto? Ok. Primeiro, essa nossa participação no desafio de redação com o Diário do Grande ABC, ele está inserido num projeto de extensão da universidade, que é o ProEduc, que busca uma interação da universidade com a educação básica. Então, por meio desse projeto, nós levamos... Nós interagimos com as escolas, com os professores, com a administração e com os professores, no sentido de criar um vínculo, que é uma responsabilidade da universidade com a educação básica. Então, vir aqui nesse sábado participar desse workshop me parece bastante importante, porque ele trará uma série de informações que certamente irá enriquecer o perfil dos professores participantes. E geralmente o desafio de redação é para os alunos, né? Então, dessa vez foi pensado nos professores. O tema desse ano é Uma atitude sustentável pode mudar o mundo. Sobre esse tema, o que vocês vão falar? Então, sobre esse tema, a professora Marta Marcondes, que é uma bióloga aqui da nossa universidade, é muito inteirada com as questões do meio ambiente, e ela vai falar exatamente sobre a importância da nossa ação responsável para cuidar do meio ambiente, né? E ainda ligado a isso, teremos o professor Ives, que é um filósofo também aqui da universidade, que vai falar sobre ética, uma ética na educação. E o professor Brito, que é também um educador, e que vai trazer para a gente aí novas realidades do campo da educação, inovação, o uso das novas tecnologias, né? Essa é a ideia. E trazer esse assunto sustentabilidade para dentro de uma faculdade, onde está se formando pessoas, né? Como que isso é falado nas matérias mesmo, em todas as salas de aula? Na verdade, esse é um assunto que eu acho que tem que ser tratado de maneira transversal em todas as dimensões de ensino, na universidade, na educação básica e também em todas as disciplinas, seja matemática, seja filosofia, seja economia, seja administração, seja direito. Todos nós estamos preparados, temos que estar preparados para conviver de maneira humana com a natureza. Aliás, precisamos dela para continuarmos. E nada melhor do que os professores para passarem isso, né? São nossas primeiras referências aí de juventude, de infância e também da vida adulta. Certo, professor? Mais algum recado sobre sábado? Olha, sábado além de tudo, sábado estará acontecendo aqui na universidade um evento para a comunidade, que é o USCIS Day, que nós estamos trazendo os estudantes da região e a comunidade, os professores, e será um momento também para essa integração de maneira mais geral com a própria universidade. Eu agradeço muito a participação. E você não perca, é sábado, das 8 da manhã ao meio-dia, de graça. Professores, participem.